Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Brincando e Aprendendo com Liz. Estamos apresentando mais um hashtag seriado. E se você gostar do nosso conteúdo, não esqueça de nos deixar o seu like. Caso ainda não seja um dos nossos inscritos, aproveite agora para fazer a sua inscrição. E não esqueça de ativar o sininho para ser notificado dos nossos próximos vídeos. Então, vamos lá? Olá pessoal, no hashtag costurando de hoje vamos criar mais um molde, desta vez será um buddy para as nossas Barbie modelo padrão e modelo tal. Nós já costuramos esse modelo para as Barbie curvy e foi um sucesso, então vamos repetir os mesmos modelos para as nossas demais Barbies. Vale lembrar que o molde é exclusivo para tecido de malha, que tenha alguma elasticidade. Se não tiver elasticidade, nem tente fazer o modelo, tá bom? A elasticidade do tecido é de 10 centímetros, ele cresce até no máximo 4 centímetros. Se ele crescer menos que isso, também não vai dar para você fazer, tá bom? Então, para isso, nós vamos precisar de uma folha de papel sulfite tamanho A4. Inicialmente, você vai dobrar lá o meio em sua largura, assim, e vamos ter o lado dobrado do nosso papel e o lado aberto. Vamos começar desenhando o corpo, e para isso a gente vai precisar de um retângulo com 3 centímetros de largura por 11 centímetros de comprimento. Agora, vamos dividir o nosso retângulo em 4 partes. A primeira deve medir 3,5 cm. A segunda vai medir 2,5 cm. A terceira vai medir 2 cm. E a quarta deve medir 3 cm. Vamos começar desenhando a cava do pescoço. Aí aqui, nessa primeira linha, você vai marcar 1,5 cm. E sobre a dobra do papel, você vai marcar de cima para baixo 1 cm. Vai ligar os pontos numa linha bem curva.
Para o ombro, você vai marcar aqui nessa linha, de cima para baixo, 1 centímetro. Vai ligar esse ponto com o final da cava do pescoço. Nessa linha que você acabou de fazer, se você for fazer um body sem manga, então você vai marcar daqui para aqui 1 centímetro. Se for com manga, você vai marcar mais 0,5 centímetro. Ambos os pontos devem terminar nesse cantinho aqui, tá? Assim. Para a cintura, aqui nessa linha, a gente vai marcar 2,5 centímetros da dobra para dentro. E liga esse ponto com o finalzinho da cava do braço. Para o quadril, a gente vai arredondar essa partezinha aqui, ó, assim. Então, se você não quiser um band, quiser uma blusinha simples, basta você desenhar no tecido até aqui, tá? Essa blusinha não dá pra gente ensacar, só dá pra gente usar ela por fora da roupinha, tá? Pra a gente ensacar, a gente precisa realmente do band. Então, aqui nessa linha, você vai marcar 0,5 centímetro da dobra pra dentro e vai ligar esse pontinho aqui num formato de cava de calcinha, assim. E o nosso corpo está pronto. Ele deve ser desenhado 2 vezes, exatamente assim como está. Este modelo de body é para golas de colarinho alto, tá? Mais pra frente, a gente vai aprender a fazer outros modelos de body. Mas, por enquanto, a gente vai fazer igual que a gente fez para nossa Barbie Curvy. Então, pro colarinho, a gente vai precisar de um retângulo com 5,5 centímetros de largura por... No caso, se você quiser no tamanho do da Barbie Curvy, você vai marcar até 5 centímetros, tá? Mas esse aqui a gente pode aumentar até 7 centímetros ou mais, tá bom? Então, a nossa gola colarinho alto só basta desenhar uma vez, certo? Porque ela tá dobrada aqui, ó. Então, ela tá suficiente, com bastante sobra, tá bom? Então, tamanho curvy, 5 centímetros. Maiorzinho, 7 centímetros. A gente ainda vai ter o tamanho de 8 centímetros, que vocês vão ver mais na frente, durante o processo de costura, e ver qual que é melhor pra vocês, o que achou mais interessante. Eu gostei da gola com 8 centímetros. Eu não vou negar, tá bom? Para a manga, a gente vai precisar de um retângulo com 2,5 centímetros de largura por 9 centímetros de comprimento. 2,5 por 9. Aqui a gente vai fazer 2 tamanhos de manga, né? Já fizemos o corpo sem manga e com manga. E aqui 2 tamanhos de manga. Então, vamos dividir o nosso retângulo aqui em 2. Sendo que na parte de cima a gente vai marcar 4 centímetros. Aqui, nessa lateral, você vai marcar da esquina para baixo 1,5 centímetros. E vai ligar esse pontinho com o finalzinho aqui, ó. Com uma linha bem curvazinha, tá? E aqui, embaixo, nessa última linha, você vai marcar 1,5 centímetros. Vai ligar esse ponto com esse finalzinho aqui numa linha reta. Para fazermos a manga comprida. Então, todinho é a manga comprida, a manga longa. E até aqui é a manga curta. Deve ser desenhada 2 vezes. Braço direito, braço esquerdo, ok? Então, se você for fazer a manga longa, a gente vai precisar de um acabamento aqui, que a gente chama de punho, tá bom? Então, para isso, a gente vai precisar de um retângulo com 5 centímetros de altura por 2 centímetros de largura. E devemos desenhar 2 vezes, certo? Para o braço direito e para o braço esquerdo. E o nosso desenho está pronto. Body ou blusinha ensacada, como você achar melhor, para nossa Barbie padrão e a Barbie tal. Exclusivo para tecidos de malha com elasticidade de pelo menos 4 centímetros. Ou seja, que a malha cresce
4 centímetros, tá bom? Vamos recortar. Esta sobrinha aqui a gente só recorta quando for costurar o modelo sem manga, tá bom? Enquanto a gente não costura, a gente deixa com a sobrinha aqui. Aqui o nosso colarinho, como eu disse a vocês, metade é 5,5, ao todo ele vai medir 11 centímetros. Você decide se quer somente com 5 de largura ou se vai querer com 7 ou mais. Aqui nós temos a nossa manga, que pode ser curta ou longa. E se você optar pela manga longa, você vai precisar do punho, que também deve ser desenhado duas vezes, para o braço direito e para o braço esquerdo. Então, pessoal, quem não quiser ter esse trabalho todo, nós vamos disponibilizar o nosso molde em arquivo PDF aqui na descrição deste vídeo para você baixar e imprimir, certo? Então, aqui nós temos as partes do nosso molde. Notem que no corpo, além do desenho inteiro, a gente ainda fez uma divisão. Quer dizer, vamos desenhar duas vezes o corpo, sendo que uma vai ter que desenhar essa linhazinha aqui. Por quê? Para pregar o nosso colarinho, a gente precisa abrir a parte de trás. Não é a parte da frente, é a parte de trás, tá certo? Temos aqui a nossa manga com dois tamanhos, o colarinho com dois tamanhos e o punho. Lembrando que o colarinho você pode fazer com até 8 centímetros de altura, tá certo? No próximo vídeo, vamos aprender a costurar os três modelos de Buddy para a nossa Barbie modelo tal e modelo padrão. Chegamos ao fim de mais um vídeo. Esperamos que tenham curtido brincando e aprendendo com Liz. O seu apoio é muito importante para nós. Por isso, sempre estamos aguardando por suas mensagens, dúvidas, sugestões e elogios. Queremos ver a sua arte. Acesse o nosso Instagram. Ou, se preferir, acesse o nosso Facebook. Um beijão para todos. E até a próxima!